Marcelo, nossa, nós estamos hospedados ali no hotel ali, tu tava até lá também, né? Ah. Eu voltei de lá, você tá discriminando o ex-presidiário Lula, por quê, cara? Eu? É, por que, que não tem ali a toalha do Lula pra vender? Aqui já vendeu tudo. Já? Só ficou do Bolsonaro agora. Do Bolsonaro não vende? Não, é uma perdida. Ninguém quer? Ninguém quer. Só opa, do... olha só. Só eu do Lula. Não, eu não...